Ok, vamos lá então. Se você está assistindo a esse vídeo, com certeza é porque em algum momento você parou para pesquisar alguma coisa relacionada ao AQ3D no YouTube e chegou aqui nesse canal. E é praticamente impossível que você já não tenha esbarrado em um vídeo por aí de um certo corvo falante de armadura. Sim, eu tô falando do Gold Raven. Quem acompanha o canal sabe que eu sempre faço alguma tirada diferente com ele por aqui. E eu acho que essa é uma boa oportunidade para explicar o motivo, que é uma coisa que vocês sempre perguntam nos comentários dos vídeos onde eu faço alguma piada sobre ele. Vocês logo vão entender porque ele é o principal assunto desse vídeo. Mas antes, quero explicar para você o conceito das dungeons escaladas no AQ3D, que como você já viu aí no título, o vídeo é sobre isso. Mas também é sobre o Gold Raven. Enfim, vocês já vão entender. A gente começou a ouvir falar em dungeons escaladas entre abril e maio de 2020, portanto, há menos de um ano, e foi uma mecânica pensada especialmente para os jogadores casuais do AQ3D, com a justificativa de que jogar sozinho ou com amigos ficaria muito melhor, já que em vez de o jogador ter que se adaptar ao jogo, seria o jogo que iria se adaptar ao jogador. Resumindo, independente do nível que você esteja ou dos itens que você esteja usando com o status, as dungeons escaladas iriam igualar os mobs ao nível do seu personagem, o que teoricamente tornaria as coisas mais simples de se fazer. Já que, mesmo que numa mesma dungeon estivesse um jogador de nível máximo e outro de nível super baixo, ambos teriam a mesma dificuldade. Tá, até aí a ideia é bacana e tal, mas sendo assim, de que adiantaria subir o nível do seu personagem e farmar que nem louco para conseguir status melhores? É aqui que entra o nosso querido pássaro dourado. Essa semana, ele soltou uma nota gigantesca no servidor da AE Federation no Discord, que basicamente é a guilda que ele lidera, explicando a opinião dele sobre o escalamento das dungeons do AQ3D. Ele disse o seguinte: há muitas coisas que amamos no AQ3D, mas hoje quero falar de uma coisa que muita gente detesta, que são as dungeons escaladas. Eu simplesmente não gosto delas e não conheço ninguém que goste, e acredito que isso diminui o propósito de se ter bons status ou subir de nível. Não vejo nenhum problema em escalar áreas que só estejam disponíveis em eventos, já que isso pode ajudar os iniciantes, mas penso que na maioria dos lugares isso é algo desnecessário. Eu respeito o que os desenvolvedores fazem e sei que o trabalho deles não é fácil, e fico muito feliz que eles ouçam o feedback dos jogadores. É por isso que a AE é uma empresa tão boa, e eu espero que eles ouçam esse feedback. E foi basicamente isso que ele escreveu. Claro que eu adaptei o texto porque trazer ele aqui na íntegra não seria tão interessante assim. Mas o objetivo era esse. O que me surpreendeu aqui, além de esse feedback ter sido aceito tão rapidamente, e daqui a pouco eu explico o que vai acontecer com o jogo depois disso, foi que é meio que a primeira vez que eu vejo o Gold Raven se posicionar duramente sobre algo no jogo. Mas deixa eu explicar melhor. Caso você não o conheça, ele é o maior criador de conteúdos sobre Adventure Quest 3D no YouTube. E talvez você que já o conheça não saiba, mas ele é diretamente associado à Artixie Entertainment como parceiro e streamer oficial da empresa. É quase que um funcionário do Artixie. Tem até uma pequena referência a ele no Barbershop, caso você queira ir conferir. Ao longo dos últimos anos, acompanhando os vídeos que ele publica sobre as atualizações, sobre os novos mapas, desafios e principalmente sobre os sets, eu comecei a fazer uma coisa que pode ser meio babaca, que foi zoar o fato de ele achar tudo very nice, awesome, really cool e coisas do tipo. É sério, tem um vídeo dele de 14 minutos reagindo a um set novo que não é nem metade do que ele diz nas impressões dele. Mas sei lá, é o trabalho dele divulgar o que os desenvolvedores fazem com o jogo e eu nem deveria zoar isso. Tanto que eu até deixei de fazer isso nos vídeos aqui do canal, porque vai que eu arrumo alguma treta com ele. Mas o cara parece ter uma moral gigantesca dentro da AE e a opinião que ele pouco usa sobre as coisas, com
conta muito, já que foi só ele se pronunciar sobre não gostar nem um pouco do escalamento das dungeons que os desenvolvedores repensaram completamente a mecânica, e a partir da próxima atualização semanal do AQ3D, a gente vai poder conferir o resultado disso. Essas mudanças já estão sendo testadas no PTR, que é o servidor público de testes do jogo, e eu andei acompanhando as impressões que os testadores vêm publicando sobre essas alterações. Pelo que eu vi, as áreas abertas que estavam sendo escaladas não serão mais, e estarão niveladas de acordo com o possível progresso dos jogadores no decorrer da história. Heartwood Forest, por exemplo, vai ter os seus mobs lá pelo nível 5, e as dungeons vão ter a opção de serem escaladas ou não, e é o jogador quem vai escolher qual das opções quer enfrentar. Eu acho muito melhor que seja assim, porque como o Gold Raven disse, escalando tudo, a gente não tem por que se preocupar em subir de nível e trabalhar para ter melhores status, algo que é básico em um MMORPG. Deixe aí nos comentários o que você pensa sobre o assunto. Eu fico por aqui, a gente se encontra no próximo vídeo. Até lá!